Jogo importante, né? Decisão, a gente sabe que vai enfrentar um adversário que já mostrou sua qualidade, jogando lá em Londrina, a gente viu a força do Londrina. Dentro da expectativa, a gente conseguiu trazer um jogo em pé de igualdade para casa, né? Sem vantagem, porém nenhuma vantagem também para o Londrina, que teve a primeira partida nos seus domínios. Mas não é por acaso que é o time que foi campeão paranaense, que tirou na primeira fase de Copa do Brasil um time de Série A, né? Que é o Criciúma. Mas jogando no nosso, nos nossos domínios, a ideia é a gente poder ter um bom resultado e passar de fase. Já observando algumas variações que a gente vem desenhando, com a oportunidade de ter retornos importantes, né, de alguns jogadores que fisicamente não estavam 100%, agora já melhoraram um pouquinho e dando uma nova cara para o time, justamente porque chegaram os reforços também, no caso do Arthur, do Rodrigo, do próprio Davis, do Pimentel, que não tiveram tempo hábil ainda para entrosar, mas agora com os trabalhos táticos, os trabalhos técnicos, a gente vê perspectiva boa para fazer um grande jogo e classificar para outra fase da Copa do Brasil. Sem dúvida, então, como eu falei, usar todos os trabalhos em função dessas nossas deficiências, né? Que é justamente esse entrosamento, o desenho da equipe, as variações. Então, todo o trabalho aqui, seja ele técnico, tático, justamente é voltado para isso, para que a gente possa dar uma nova cara para o Grêmio Barueri. Já mostrou alguma diferença positiva, né, em relação a esse primeiro jogo contra o Londrina, mas a ideia é melhorar cada treino, a cada semana, nesses microciclos que a gente efetua, ter um ganho, né, técnico, tático e especialmente como time, como conjunto. Individualmente o time já qualificou e é lógico que qualificando individualmente você tem um ganho coletivamente também. Então, agora é esse período aí de entrosamento, a gente sabe que um sucesso na Série D passa pelo momento também de um sucesso de Copa do Brasil e a gente quer aproveitar esse momento bom, justamente que o que ficou para trás passou. Hoje o Barueri vive essa transição, uma transição de melhora, de crescimento, de conjunto, de perspectivas boas. E claro que o grande objetivo é voltar para a Série C. Acho que isso não pode ser escondido. Acho que o time como um todo precisa ter isso como mente, mas passa por esse momento de Copa do Brasil, de sucesso, que nos dá uma projeção, uma exposição especialmente para eles, de ganho de confiança, de ganho de força como time, para que a gente possa ter um segundo semestre vitorioso.